Aí aconteceu o lançamento em 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ou acho que ocorreu um problema. Não, vamos esperar mais um pouquinho. Vamos esperar. Foda-se. Será que vai dar mesmo? Essa, bombou, bombou. Cai, tá aí. O cara tá da. Vai, porra, vai, vai. Mandem salve, galera. Porra, nós vamos tá bem. Essa, nosso satélite. Segundo, depois o primeiro. Nos estragou nossa vida. Bomba, vai. Bomba, chefe. Estamos subindo. Bota Ui, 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 ui. potência nessas 700 toneladas de massa que tem esse próton. Olha só, tá bazar. É, ele tá a rasgar o céu do Cazaquistão. Vai até o espaço. Esse é um baita foguetão operado pela Rússia. E por que na Cazaquistão? É, na Cazaquistão, porque lá é sempre o palco dos lançamentos de alguns satélites, né? A Rússia também tem, mas a Cazaquistão foi sempre o país que é visto como palco de lançamentos de satélites ou foguete. Já já vamos ter o segundo estágio a ser iniciado e quase que estamos a uma velocidade de 7.000 km por hora. Vai embora lá nosso satélite. Acho que nós, os angolanos, estamos muito felizes por isso. Bem orgulhosos. E também temos 60 km de altitude. A estatística do satélite são mais ou menos 15 anos. Mas parece ser um satélite atualizado. E ele vai seguir subindo em direção à órbita. Continua indo. Já são 14.000 km por hora, 120 km de altura, né? E estamos quase a chegar na próxima fase, que é a terceira, né? E bora lá, sobe. Vai encontrar tua órbita. Ai, nosso satélite. Bora lá, soltou o terceiro estágio. E ele está aí. A velocidade aumenta, se vocês verem 16. E vai ocorrer a separação da coifa, né? Ok, soltou e vai. E o satélite fica mais leve. Então, aí talvez a queima e a subida está aumentando, se vocês verem. São 16.000 km por hora. E 142 ou a 143 km de altitude. E já já estaremos nos 170 km esperado, né? Então tá aí o nosso satélite que foi lançado hoje, quarta-feira, 12 de outubro, no período aí 16 e qualquer coisa. Então já estamos a 19.000 km por hora e 157 km de altitude, a uma velocidade muito grande. Ele só vai à procura da sua órbita. Ele já está no espaço. Então, acho. Ok. Vai faltar mais ou menos 2 minutos e pouco para o corte do motor. E chegar mesmo na órbita. Vamos acompanhar pessoal, galera toda. E aproveita, já se inscreve no canal, deixa o vosso like, pessoal, que isso é muito importante. Ai. Acredito que muitos dos angolanos hoje estão a dançar kizomba e kuduro, tarraxinha, nossas danças. Os que cantam rap estão a bater beatbox. E se vocês verem a velocidade diminuiu, ok, já cortou. Ok.
Acredito, a partir do motor da separação e o lançamento com sucesso. Ainda vai ter alguma queima, provavelmente. Porque nós temos um motor que está encabeçado no nosso Angosat, né? Angosat 2. Então, o satélite tem um painel solar que vai ser carregado pela energia, né? Como vemos na imagem a seguir. Assim que ela funciona, então acho que vai ter alguma queima. Ok, a transmissão foi cortada. Então, pessoal, eu tudo o lançamento foi um sucesso. Inscreva-se no canal, deixa o vosso like e valeu. Eu também vou bazar.